ele vai pro mano com o zagueiro, fez o corte, trouxe pra perna esquerda, pode bater, Magrão vai por baixo e faz o corte. Acabou achando bem o Dudu por ali, pra velocidade do Willian, esticou-se pra fazer o corte ali o Magrão. Bola alta pra dentro da grande área, tira a zaga, sobra do Palmeiras, Jean de primeira, olha a sobra, Dracena! Foi travado na hora do chute. Prende a bola, toca no Dudu Vieira. Boa bola do Dudu no fundo pro Renan. Edmilson corre por dentro. A bola é pro Edmilson. Chega primeiro William Magrão. Escanteio. Errou o passe. Recupera o time do Corinthians. Lançamento mais uma vez pro Jabá. Pra cima dele. Veio ali pra cortar o William Magrão. Pra cima dele a marcação do Léo Jabá. Recupera essa bola. Trabalha com o Rodriguinho. William Magrão. Com toda a sua experiência. A falta veio. Agora ele faz. Faz a cobrança rápida. Carrinho ali esperto, atento do William Magrão para o desarme. Falta do Rodrigão em cima do William Magrão. Faz a bola chegar no Egídio, do Egídio para a velocidade do Keno. Vai chegar o Magrão na cobertura. A bola ainda bateu no Keno. Michel arranca pela direita. Borges, Zé Roberto pede na área. Lá vem lançamento. Tira de cabeça o Magrão. De cabeça aqui atrás o Thalisson, mas cabeceou mal. Dudu acabou não dominando. Magrão. Sai trabalhando ali o Magrão, sai driblando. Faz bem o passe. Muitos jogadores ali na barreira, só do América são cinco. William Magrão, que golaço! Golaço de William Magrão, do RB Brasil. Que linda cobrança de falta. O capitão do RB Brasil. Agora com o Mateuzinho. Joga curto pra quem, Mateuzinho? Pra ninguém. Agradece o time do RB Brasil. Vem pro contra-ataque com o Magrão. Bom passe na direita. Chega Edmilson. João Ricardo espalma. Um grande público aqui na arena que espera pelos gols que não acontecem. Elias vacilou, perdeu e aí fez a falta, né? E vai tomar cartão amarelo.
Lançamento para o Enan. Chega primeiro ali, chega bem à frente, antecipando-se o William Magrão. Fernando Neto passa, Eduardo serve na direção do Fernando Neto, vem cruzamento, bola para trás, o William Magrão tira ali de voleio, né? Tentou desviar e agora vem para o Rainer, para o contra-ataque. Toque do William Magrão na bola.